Bom dia, professor. Já estamos ao vivo, já abrimos a sessão. Está travando de novo. Eu vou Bom desligar dia. aqui a câmera. Bom dia, agora sim. Agora sim. A minha internet está. Bom, está ruim. Espero que dê. Ok. Agora está dando para me ouvir? Sim, agora sim. Ok, ótimo. Ok. Bom dia a todos. Na última aula do curso de ondas gravitacionais, como falei, parece que a minha internet está ruim. Mas vamos ver se dá. Não estou nem conseguindo entrar no tablet agora. Bom, gente, bom dia. Enquanto o professor Marco volta e esperemos que sim, né, que a internet dele funcione melhor, eu queria avisar para vocês o seguinte: a gente fez um formulário de avaliação do curso de ondas gravitacionais para vocês, tá? A gente vai encaminhar esse formulário para vocês e para vocês avaliarem esse curso, como que foi o curso, o conteúdo do curso, como esse conteúdo foi transmitido para vocês, como foram respondidas as perguntas. E no final vocês podem colocar algum comentário, sugerência, ou até crítica mesmo do curso, né, para a gente melhorar num futuro, para um próximo curso que a gente desenvolva. Então, eu gostaria muito que vocês, todos, na verdade, né, completaram esse formulário. É um formulário do Google, é rapidinho. Eu só vou coordenar ainda com o professor Mark como a gente encaminha isso para vocês, talvez pelo e-mail, talvez a gente coloque aqui no chat, não sei ainda. E só para ressaltar também que esse é um questionário independente da organização da escola, tá? Porque a organização da escola também fez um formulário de avaliação que eles vão encaminhar também para vocês, tá? E a gente fez mais um para vocês. Então, vocês terão dois formulários para completar, tá? Pode ser até mais se outro professor de outro curso também fez algum formulário. Eu só queria avisar isso para vocês não confundirem, tá? O nosso formulário do curso com o formulário da avaliação da escola como um todo, tá? Não sei se alguém tem alguma pergunta sobre o questionário, podem colocar aqui no chat. E enquanto isso, vamos esperar o professor Marco voltar né, voltar e espero que a internet dele funcione.
Bom dia. Bom dia. Agora sim estamos ouvindo bem. Oh, ok, ótimo. Ok, acho que a minha internet está bem ruim hoje. Eu não vou colocar os dois, o computador e o tablet, só vou deixar o tablet. Eu vou não colocar o vídeo, só o áudio. E agora vou tentar compartilhar a tela. Ok, dá para me ouvir, dá para ver a minha tela no tablet? Alô? Ah, desculpa, meu microfone estava desligado. Dá sim, estamos ouvindo bem e também estamos olhando o tablet. Não consegui ouvir você. Não, dá para me ouvir e ver o meu tablet? Sim, dá sim. Estamos ouvindo bem. E estamos ok, e dá para ver o tablet? Sim. Ok. Vou tentar novamente. Dá para me ouvir e ver o meu tablet? Estamos ouvindo. Sim, estamos vendo o tablet também. Ok. Ok, vamos tentar então. Se não dá certo, me pode me avisar, Bianca. Ok, eu aviso. Vou deixar também aqui. Sim. Ok, obrigado. Ok, obrigado. Então, ok, um breve lembre-te do que estamos fazendo. Acabamos de conseguir, ontem conseguimos obter as ondas gravitacionais emitidas por uma EMRI, por uma Extreme Mass Radiation Spiral, que é um buraco negro pequenininho de ordem da massa solar, que é tratado como uma point particle, como uma point mass. Ele está girando ao redor de um buraco negro supermassivo de entre 10 a potência de 4, 10 a potência de 8 vezes a massa solar, como o que tem no centro da nossa galáxia. É um buraco negro de Schwarzschild no centro. O buraco negro pequenininho está em uma órbita circular ao redor do buraco negro central supermassivo. E obtivemos as ondas gravitacionais emitidas, nesse caso, para a aproximação de post-newtoniana, que quer dizer que o raio da órbita circular é bem maior do que a massa do buraco negro no centro da galáxia. Okay? Isso é para post-newtonian, vou colocar aqui, post-newtonian, quer dizer que o raio da órbita é bem maior do que M. E também estamos olhando para as ondas gravitacionais bem longe. Ah, professor, não estamos ouvindo. Ok, estou de volta. Ok, agora sim estamos ouvindo bem. É uma pena porque os outros dias deu certo com a internet. Ok, dá para me ouvir e ver a minha tela? Estamos ouvindo, não estamos vendo ainda a tela. Ainda não dá para ver a tela? Não.
Agora sim, estamos vendo a tela. Ainda não dá para ver a tela? Agora sim, estamos vendo. Conseguem me ouvir bem? Agora sim. É você? Sim. sim, estamos vendo a tela agora. Acho que hoje está ruim mesmo, hein? Gente, enquanto o professor Mark volta, vocês não querem se apresentar um por um? Pode ser. Tá, acho que não vou deixar vocês ligarem a câmera, mas eu vou deixar vocês, vou ligar o microfone um por um, tá? Aqui o primeiro na lista é o Alexandre, então vou ligar seu microfone, Alexandre. Só que quando eu deixo... Alexandre, você conseguiu falar? Ah, está sem microfone. Ok. Então, a seguinte é Amanda. Amanda, você consegue falar? Também, tá. Sobre mim. Então, gente, bom. Eu... Só um minutinho. Nossa, é aqui. Bom, eu sou estudante do CVPF, estou fazendo doutorado, mas numa área totalmente distinta da qual a gente está vendo aqui no curso. Eu sou totalmente experimental e as coisas que eu faço são dentro da área da nanotecnologia. Trabalho com nanomateriais magnéticos para aplicação na medicina, mais especificamente no tratamento de câncer. Aí está voltando o professor. e é isso. E agora estou ajudando com a escola, né? Sendo monitora em dois cursos. E não sou brasileira, tá, gente? Já vocês já devem ter percebido o meu sotaque. Eu sou paraguaia e moro no Brasil há 4 anos, desde que eu me mudei aqui para fazer o mestrado. E é isso. Se tiver mais perguntas, podem escrever aqui que eu vou falando. Mas acho que o professor já está voltando. Esperemos que dê certo. Sim, agora... Bom, eu já não sei o que fazer. Desliguei o internet, liguei novamente. Estou sentado justo no lado do modem. Se não der certo agora. Se não der certo agora, não vai dar mais. Brincadeira. Enquanto você voltava, eles pediram aqui para falar um pouco mais de mim. Estava falando brevemente. Certo, ótimo, Bianca. Você está fazendo um trabalho excelente, realmente. Obrigada.
Ok, vou tentar novamente, então. Ok, recap. Lembra-te do que estávamos fazendo? Conseguimos obter as ondas gravitacionais na aproximação pós-newtoniana para uma EMRI, para um buraco negro bem pequenininho, orbitando ao redor, numa órbita circular, ao redor de um buraco negro supermassivo. E o resultado é esse aqui, que coloquei highlight num quadro. Esse é para polarização plus, e esse aqui é para polarização cross. Ok? Então, aqui tem uma ilustração do setting nosso. A aproximação pós-newtoniana quer dizer que a massa de órbita circular é bem grande. E estamos também olhando, obtendo ondas gravitacionais bem longe do buraco negro supermassivo, que é onde fica o nosso detector de ondas gravitacionais. Então, vamos analisar algumas physical features, algumas características físicas desse resultado. Eu vou fazer... Alguém sugeriu fazer no... fazer horizontalmente. Acho que é melhor para ver, né? Ok, então o primeiro ponto é que o resultado que obtivemos bate bem com a quádruple fórmula de Einstein, que eu providenciei na primeira aula, e logo falei que íamos derivar ela, né? Então, the quádruple fórmula by Einstein é 4 vezes a chirp mass, lembrem da chirp mass que fizemos, a potência de 5 sobre 3, 10 ômega, a frequência circular 2 sobre 3, e a distância entre o buraco negro supermassivo e o detector de onde você avalia a onda gravitacional. Ok? Antes chamamos isso de D, before we called it. D, que é distância, luminosity distance. Ok, a chirp mass, MC, bom, lembrem, a massa total, que antes chamamos de M, mas agora não, é a soma das massas dos dois buracos negros, é para o buraco negro, no caso de EMRI, que tem um buraco negro bem mais pequenino do que o buraco supermassivo no centro, isso é aproximadamente igual à massa do buraco negro supermassivo. A reduced mass, okay, a chirp mass, isso é reminder, isso já fizemos na primeira aula, a chirp mass é igual a massa, reduced mass, a massa reduzida, na potência de 3, no cubo, a massa total no quadrado é 1 sobre 5. Ok, a massa total é aproximadamente a massa do buraco negro supermassivo, no caso de EMRI, a massa reduzida é isso, mas novamente podemos aproximar a massa total pela massa do buraco negro supermassivo, e portanto a massa reduzida é aproximadamente igual à massa do buraco negro pequenininho. Colocamos isso aqui, ok? E dá m cubed, m pequenininho cubed, m grande quadrado. Isso é chirp mass, ok? Portanto, isso é aproximadamente 4m. Multiplica na potência de 5 sobre 3. M. Aqui tem 2 sobre 3. E logo a frequência orbital, ômega, quadrado, é igual, no caso de uma órbita da geodésica nula, da geodésica circular, é igual a m sobre r0 cubo. Colocamos isso aqui, da m 1 over cubed, r 0. Ok? E isso simplesmente é igual a isto. Ok? Isso é
The quadrupole formula, ok? De Einstein. Para o caso for embry. Para o caso de uma embry. Uma aproximação no caso de uma embry. Ok, vamos ver o resultado que obtivemos. Obtivemos esse resultado aqui. Ok, vamos... Vou fazer um copy and paste disso. Ok, um copy and paste do resultado que obtivemos. E a amplitude, essa parte cosine 2 psi, isso depende do tempo, do raio, isso vai mudando, isso dá as oscilações, a frequência da a modulação na onda gravitacional. Isso, estamos simplesmente, aqui estamos interessados na amplitude, ok? Então vamos tirar isso para amplitude, so the amplitude. Of, simplesmente a amplitude, portanto, absoluto de UH, seja para a polarização plus ou para a polarização cross, o valor maior é para o M igual a 2, esse é o valor do M, e, portanto, vamos pegar o mais 2 aqui, é o θ igual a 0, ok? Se colocamos isso, vai dar mu m or 0. Colocamos θ igual a 0, é 1 mais 2 cosseno de 0, mais cosseno quadrado de 0. Cosseno de 0 é 1, cosseno quadrado de 0 é 1, e, portanto, isso dá 4 mu m or 0. Ok? E isso bate... Isso bate com o resultado que acabamos do quadruple fórmula na aproximação da Embry. Ok? É o mesmo, realmente até o fator no enfrente é o mesmo. Ok. So, agreement with the quadruple fórmula. Ok. Então, agora vocês já sabem de onde, como obter Einstein's quadruple formula. De onde, como obter a fórmula quadrupolar do Einstein with Einstein's quadruple formula. Ok? Uma fasezinha contenta. Tem alguma pergunta até agora, Bianca? Não, nenhuma. Não, ok, obrigado. Ok, esse foi o primeiro ponto de características físicas. Vamos para o segundo ponto de características físicas. The gravitational wave tem uma frequência de 2 vezes a frequência orbital. Ok, isso é trivial. Aqui, na parte, no ponto 1, olhamos para a amplitude. Ok, portanto, tiramos a parte do psi, a parte da oscilação, da frequência, da oscilação com o tempo, mas o psi, o que é igual a psi? Definimos aqui o psi, ok? Novamente, vamos fazer um copy and paste. Ok, então o ponto é que tem, ok, lembrem que tem cosseno, o H vai como cosseno de 2 vezes psi, o psi tem o ômega aqui, e portanto, essa é a razão, porque 2 vezes a orbital frequency. A origem disso é that the quadrupole moment is symmetric
Asymmetrical under rotations. 5 plus pi. Or. Ok. A origem é na simetria do momento quadrupolar. Mas isso já vimos na. Acho que já expliquei na primeira aula. Agora que nós derivamos, podemos ver diretamente da expressão que derivamos. Seguinte ponto. O que acontece para θ igual a zero? Θ igual a zero. Θ dá o ângulo divisão de onde fica o detector olhando. Ok? O detector fica olhando para θ igual a zero. Ele fica olhando desde acima. Ok? θ igual a zero. Ok, nesse caso, the amplitude da polarização plus é igual à amplitude da polarização cross. Ok, isso dá para ver também certinho, porque vamos para lá novamente, vamos olhar a amplitude. Ups, vamos olhar a amplitude aqui. Copy. Paste. Copy and paste. Ok, então, só para deixar bem certinho, amplitude nesse caso é igual a 2 vezes a polarização plus, portanto, tem 2 1 mais cosseno quadrado de zero. Ok, isso é 4. E aqui tem 4 vezes cosseno quadrado de zero, que é igual a 4 também. Ok? Portanto, as duas são iguais. E também dá para ver que só a contribuição do m igual a 2 contribui. And only m equals 2 contributes. E a razão é que se você vai para. Se voltamos para as expressões. Ok. O zeta, o zeta é uma combinação de. O mais 2, o m igual a mais 2, o m igual a menos 2, ok? Pode ver aqui que é LM e aqui é L menos M. Mas para ver a contribuição de cada um dos valores do M individuais, temos que voltar para aqui, pegar essa expressão para. Essa depende, o mais menos depende que o M seja igual a mais 2 ou menos 2. Portanto, voltamos a colocar aqui. Ok. É para o caso da. Coloca aqui, since. O caso de m igual a 2 é o valor. É o menos. O menos aqui. Ok? 1 menos 2, cosseno θ. Mas para θ igual a 0, isso é 1. Isso é 1. E, portanto, tem 1 menos 2 mais 1 igual a 0. Ok? E, portanto, nesse caso, temos que o ômega é igual. Só temos o ômega. A única contribuição do ômega é para 2 ômega. Lembrem que tinha. Tínhamos um delta ômega menos m menos
m vezes a órbita, a frequência orbital, o m igual a mais menos 2, o menos 2 não está contribuindo, only m equals 2, portanto temos delta ômega menos 2 ômega, e portanto o suporte disso, isso é diferente de zero, só para o ômega, a frequência igual a 2 vezes a frequência orbital. Ok, é neste caso que tem que as amplitudes da plus polarization e cross polarization são iguais. Neste caso, tem the waves are circularly polarized. Ok? Tem a mesma amplitude nas duas polarizações, circularly polarized. Ok. Eu fui para a internet, alguém me perguntou isso ontem, o que quer dizer, o que acontece com as partículas quando a onda gravitacional é circularly polarized. Eu tinha uma animação, ia colocar uma animação numa página da internet, mas tenho medo de colocar os dois devices, os dois, o MacBook ao mesmo tempo do que o tablet. Portanto, não vou colocar, mas é simplesmente o que vai acontecendo é que ele vai girando. Ele vai girando, sim. Ok? Depende. Nesse caso, vai girando desse jeito. Depende que seja right polarized ou seja left polarized. Ok? Left polarized, ele vai ficando. Bom, a minha ilustração não é ótima, mas. Logo vou tentar de mudar para o MacBook para colocar slides e para colocar. Eu vou tentar ilustrar isso. Mas isso ao mesmo tempo responde a uma pergunta que alguém fez ontem. Tem alguma pergunta, Bianca? Se tem uma do Matheus, eu vou ligar o microfone dele para ele falar sua pergunta. Matheus, Ok. consegue falar? Bom dia, todo mundo tá me ouvindo? Sim, Sim, estamos. bom dia, Matheus. Bom dia. Professor, eu estou com uma dúvida. Assim, eu não estou conseguindo perceber muito bem. Talvez seja porque eu acordei agora mesmo, mas se eu não me engano, quando a gente estava calculando as coisas no ver como é que seriam as detecções na LIGO, né? Nos detectores, a gente fazia a suposição de ter um background plano, né? Usualmente tipo Minkowski. Certo. Aqui a gente está supondo ter um background de Schwarzschild, né? Certo. Eu não estou entendendo muito bem como é que a gente vai conseguir observar esses efeitos, tipicamente as polarizações H+, H+, a partir dessa suposição de um background plano, porque se uma vez que no, nos detectores que a gente está acostumado, o background a gente supõe é Minkowski. Não estou entendendo muito bem essa relação. Certo. Se entendi bem a sua pergunta, realmente estamos fazendo uma. Bom, no primeiro dia fazemos no linearização ao redor de um background, de um espaço-tempo plano, e agora estamos fazendo ao redor de um espaço-tempo de Schwarzschild. A diferença, a razão porque precisamos fazer ao redor de um buraco negro de Schwarzschild agora é para entender as fontes, ok? O primeiro dia não falamos nada das fontes, simplesmente falamos de quais são as soluções das ondas gravitacionais quando elas estão num espaço-tempo, propagando num espaço-tempo de Minkowski. Seja qual for a origem das ondas, sem falar absolutamente nada sobre quais são as ondas específicas para uma fonte específica. Só temos as plane waves e qualquer combinação, uma combinação arbitrária das plane waves dá você pode ter uma solução da equação de ondas específica fazendo uma combinação específica das plane waves, ok? Então, no primeiro dia só encontramos uma base, se quiser, uma base das soluções da equação de ondas no espaço-tempo do plano.
Mas o que estamos fazendo ontem e hoje, quando estamos fazendo a Embrace, linearização ao redor do buraco negro de Schwarzschild, estamos achando um caso bem específico, umas soluções bem específicas. Colocamos uma fonte bem específica, um buraco negro, uma Embrace, numa órbita circular, e obtemos umas ondas gravitacionais específicas para essas fontes específicas. E quando fazemos o R, o raio de observação bem maior do que o M, do massa do buraco negro, estamos achando as ondas gravitacionais num espaço-tempo plano, mas emitidas por umas fontes, para uma fonte que não está, umas fontes que não correspondem a um espaço-tempo plano, correspondem a uma órbita, a uma Embry. Ok? Então, está batendo com o nosso resultado, está batendo com a Einstein Quadruple Fórmula e tudo isso, porque estamos olhando para as órbitas, ondas gravitacionais se propagando num espaço-tempo plano, mas com uma fonte que não tem nada de plano, que tem uma Embry, ok? Se volto para a ilustração que fiz aqui, estamos olhando para ondas gravitacionais se propagando aqui longe para R bem maior do massa, portanto, aqui seria o background seria plano, na verdade, nu plus gravitational waves, mas a origem, a fonte aqui é o background de Schwarzschild mais a perturbação. Okay. O que acontece é o background de Schwarzschild para R bem maior vai para o background da Minkowski. Posso mostrar em algum lugar coloquei o. Não coloquei nessa slide, mas the Schwarzschild line element, ok? É F menos F dt squared plus F minus 1 dt dr squared, r squared. O line element da esfera, F igual a 1 menos 2mr, quando o r é maior do que m, isso é igual a 1, F igual a 1, isso vai para 1, e tem menos dt squared plus dr squared plus o line element da esfera, isso é simplesmente flat space-time. Ok? Então estamos olhando o ponto de observação bem longe, para R bem maior do que M, portanto as ondas gravitacionais se estão propagando ao redor de um espaço-tempo plano, mas a origem delas, as fontes delas, é bem não plano, é uma Embry. Não sei se isso responde bem à sua questão, Matheus? Não entendi, eu entendi perfeitamente agora, professor. Obrigado. Eu estava falando realmente como relacionar os dados Ok. da Ligo com esse Certo. Instagram, mas entendi assim agora. Muito obrigado, professor. Ótimo. A sua pergunta foi realmente muito pertinente, muito apropriada. Ok. Então, fizemos o ponto 3. Isso, o ponto 3 é para alguém olhando desde cima. E o ponto 4 vai ser para alguém olhando edge on. Chamado de edge on. Ok? Que isso quer dizer que tem a órbita aqui e alguém olhando no mesmo plano XY. Ok, nesse caso, a cross-polarization é zero. Ok? A cross-polarization é essa aqui. Ok? E agora colocamos θ igual a π sobre 2. E isso é, o cosseno disso é igual a zero.
Portanto, temos só the plus polarization. Ok, lembrem que isso fizemos também na primeira aula. O que quer dizer plus polarization? Tem umas partículas num círculo, elas, com o tempo, elas vão... isso vira uma elipse, girando desse jeito. Ok. Então, isso são as características físicas principais da onda gravitacional Embry. Eu recomendo também fortemente, na bibliografia, eu não coloquei na bibliografia, mas recomendo o artigo de Kip Thorne, prêmio Nobel sobre nas ondas gravitacionais, que é essa Kip Thorne Section 9, num livro... recopilação de vários artigos que é 300 years of gravitation, que é editado by Stephen Hawking and Werner Israel. Ok, é muito bom. Kipson é realmente um palestrante, uma pessoa que escreve muito bem. Ok, agora gostaria de voltar para o MacBook. Vou perceber se tem mais alguma pergunta, Bianca? Pergunta não, mas sim um pedido. O Lucas falou se depois você poderia mandar o link da animação por e-mail. Certo. Na verdade, vou tentar... vou tentar até agora mudar para o MacBook. Porque quero colocar agora, quero voltar para slides. Eu vou fechar o... também acho que ainda não coloquei as slides no tablet. Não está me deixando entrar no... Não está me deixando entrar no... Ah, já sei qual é o problema. Já sei qual é o problema. Ok. Ainda não coloquei as slides no... Na webpage da escola, mas vou colocar. Ok, agora já entrei com o MacBook. Ok, dá para me ver e me ouvir no MacBook? Sim, perfeito. Ok. Ok, ótimo. Vou tentar agora compartilhar as slides. Ok. Host disable participant screen sharing. Não sei se o Attila, o técnico está lá, porque não estou conseguindo compartilhar. Ele está aqui, peraí, vou mandar mensagem para ele. Fala, host disabled, participant screen sharing. Atila? Acho que ele não está ouvindo, vou mandar mensagem para ele. Ok, acho que agora talvez está me deixando.
Keynote, ok. Dá para ver a minha tela? Sim, dá para ver sim. Ok, ótimo. Ok, então agora vamos para a última já, para a última parte do curso, que é, na verdade, é a última parte da Gravitational Wave, ok? Para tempos tardos, ok? É chamada, essa última estágio das ondas gravitacionais é chamada Ring Down. Vou explicar por que é chamada Ring Down. É modelado com os chamados modos quase normais, quase normal modes. E é abreviado com QNM, for quase normal modes. Ok. Então, se você faz, se alguém faz perturbações de ondas de um buraco negro, o que vai ver é que quando você perturba ele, ele vai jogar essa perturbação, ele vai emitir essa perturbação através de ondas gravitacionais. Se perturba com ondas eletromagnéticas, ele vai jogar isso também. Se tem um buraco negro carregado, com carga elétrica, também vai jogar as ondas eletromagnéticas. E essas ondas tem uma frequência que é característica do buraco negro, que não depende da perturbação que você aplica acima do buraco negro. Okay? Isso é semelhante a quando você bate uma bell. Como chama bell? Em português. Campainha. Ah, e também não sei. Ok. Quando você bate uma bell com um hammer, com alguma coisa, com um colher, ok? Quando você bate uma bell com um colher, ela vai ring. Nossa, meu português, como fala ring? Ela vai vibrar e vai emitir uns sons que são os sons característicos da bell mesmo, não da perturbação que você aplicou sobre a bell. É similar. Uma coisa semelhante acontece com um buraco negro perturbado. Ele vai vibrar com uns modos, com umas frequências que são características do buraco negro, que não dependem da perturbação que você aplicou sobre ela. Ok? E por isso é chamado de ring down. Ring porque está ringing, como uma bell. E down também porque a amplitude vai diminuindo rapidamente com o tempo. Ok? Você bate uma vez, e no início o som é muito forte, ou a amplitude da emissão de ondas gravitacionais é muito, muito forte, mas ela diminui, a amplitude diminui rapidamente com o tempo. E isso é o que acontece para tempos tardes na onda gravitacional, ok? Acho que esse gráfico já mostrei outra vez. Aqui tem uma onda gravitacional correspondendo aos vários estágios da espiral, ok? No início, os dois buracos negros estão afastados, a amplitude cresce, mas devagarzinho. A frequência aumenta, mas devagarzinho. No merger, ela aumenta, a amplitude aumenta e a frequência aumenta rápido. E logo, todo esse estágio é o estágio de chirp, porque é como um passarinho. E logo do estágio do passarinho, vai para o estágio da bell, ok? Logo, a partir do merger, a amplitude decai bem rapidamente, e a frequência dessa vibração, dessas ondas, dessa parte das ondas gravitacionais, é característica do buraco negro, ok? Essa é a parte do ring down. Então, aqui tem como o LIGO, como eles modelaram essa parte do ring down na observação que eles fizeram das ondas gravitacionais, ok? We compute the Bayes factor between a damped sinusoid waveform model and Gaussian noise and estimate the corresponding parameter posterior. Okay. O que quer dizer isso? Damped sinusoid waveform. Damped, se vocês olham para essa equação, tem uma exponencial que ela decai rapidamente com o tempo. Esse fator exponencial decai exponencialmente com o tempo. Okay? O time scale, o decay rate, é dado pelo tau. O tau fala para você, indica quão rapidamente a velocidade do decaimento exponencial. Okay? E logo tem outro fator, um cosseno, 2 pi f de frequência t de tempo. E esse fator simplesmente oscila, é uma oscilação no tempo. Okay? A amplitude disso nem aumenta, nem decai.
Ok? Simplesmente uma simulação. E você pode reescrever isso como a parte real de uma exponencial que agora é complexa. Ok? Tem o i, a parte real. Se você tem uma exponencial de i ômega t, o ômega fosse real, isso seria simplesmente o cosseno. Ok? Portanto, disso obtenho o cosseno, mas além do cosseno, precisamos do fator exponencial em frente. Ok? Se a frequência ômega é complexa, okay? Podem ver abaixo, quase normal mode frequency, ômega q, é dado por uma parte real que é 2πf, isso leva para a parte real de exponencial com o f, leva para o cosseno, mas temos menos i dividido por tó, e isso multiplicado por menos i t, dá menos menos dá mais, i vezes i dá menos, e portanto tem menos t dividido por tó, e isso já é real, e joga para fora como fator comum, e isso dá para o exponencial, o decay rate, o exponencial que decai rapidamente com o tempo. Ok? E como falei, it's a characteristic frequency of the black hole, a característica do black hole. E portanto, o f e o tó, a frequência e o decay rate, são determinados unicamente pela massa em momento angular, se tiver, que sempre tem algum momento angular diferente de zero, para que o buraco negro de Kerr, essas frequências, esse decaimento, decay rate, são determinados pela massa em momento angular. Ok, então o que o LIGO fez? Eles têm a onda gravitacional aqui, eles olharam para a parte, no final, no estágio final dessa onda gravitacional, abaixo, no gráfico de abaixo, podem ver a frequência em função do tempo. Ok? A frequência em função do tempo, podem ver como chega para um estágio estacionário. A frequência quase não muda no final, no finalzinho, para tempos tardes. A frequência quase não muda com o tempo. Ok? E, portanto, isso fala para você qual é a frequência, qual é a quase normal mode frequency com a qual o buraco negro está vibrando. Ok? Então, o LIGO fez uma estimação dessa frequência e do decaimento da amplitude. E aqui podem ver um gráfico. No eixo horizontal tem a frequência, o F. E no eixo horizontal tem a frequência. E no eixo vertical tem o decay time, okay? O decay rate. Quão rapidamente a amplitude vai decaindo. Okay? E a parte... Tem várias estimações disso, dependendo de várias coisas. Por exemplo, de onde você acha que começa o ring down na gravitational waveform, isso não é claro. E, portanto, dependendo de onde você acha que começa o ring down, você obtém um resultado diferente de outro. Mas o resultado que eles obtêm com 90% de certeza é a parte que fica dentro da região, com a fronteira preta. Ok? Eles falam, com isso eles obtêm uma estimação da frequência e do decay time, e isso consistente. Ok, não coloquei certo aqui, mas com um momento angular de 0.7, se eu lembro bem, um buraco negro final de 35 vezes a massa solar. Ok, não teve tempo de colocar lá, mas 35 vezes a massa solar. Ok, portanto, tem uma estimação da massa do buraco negro final e do momento angular do buraco negro no final, ok? Baseado no estágio de ring down. Ok, vamos fazer contas então de quais normal modes. Voltamos para o tablet. Bianca, tem alguma pergunta? Sim, Lucas pergunta: se tiver carga elétrica, essa frequência possui mais um termo? Certo. Então, não, bom, exatamente. Então, a frequência do decay rate dependeriam de três parâmetros. Da massa do buraco negro, do momento angular do buraco negro e da carga do buraco negro. Então, bom, dois pontos sobre isso. Primeiro ponto, a carga elétrica dos buracos negros astrofísicos é negligível. Não é zero, ok? Mas é negligível.
pelo fato que qualquer se eles jogam uma carga elétrica para o buraco negro, quando o buraco negro está sendo formado pelo colapso de estrelas, por exemplo, ou fusionamento de estrelas, ou fusionamento de buracos negros, qualquer carga elétrica que chega para elas através do accretion disk, o matéria ao redor delas, vai ser jogada bem rapidamente, ok? Vai ser uma perturbação do buraco negro de Kerr, mas eles jogam isso, eles tiram isso bem rapidamente através da emissão de ondas eletromagnéticas, nesse caso. Mas isso é liberado bem num estágio bem cedo e, de fato, de um jeito que a carga elétrica de buracos negros astrofísicos é negligível. E o segundo ponto é, vamos ver depois do break, mas que tem, eu falei como se tivesse só uma onda, só uma frequência da quasar mode, mas isso não é certo, tem várias frequências da quasar mode e dá para detectar várias dessas frequências. Portanto, você vai ter não só um dado observacional no buraco negro final, no ring down, mas vai ter vários. Talvez vai dar para detectar vários. O LIGO não consegue, o LIGO não é suficientemente acurado, preciso para o ring down, mas o LISA, achamos que o LISA vai dar para detectar vários modos quase normais. Isso vai ser muito útil para testar várias coisas, mas, por exemplo, a carga elétrica de buracos negros. Tem mais alguma pergunta, Bianca? Não, só isso por enquanto. Ok, obrigado. Então, vamos fazer um break de 10 minutos e voltamos às 11:09 minutos. Ok.
Ok, bem-vindo de volta. Bem-vindos de volta. Dê uma olhadinha para o chat. Agradeço o Marco, o Mateus e o Marcos por a melhorar o meu português, né? Português é um sino, belo sino, e hammer e martelo. Obrigado. Também coloquei lá o link onde tem uma ilustração do que acontece quando quando passa uma onda circular, onda gravitacional com a polarização circular. Ok, estou tentando share, mas tenho problemas. Who can start sharing when someone else is sharing? Ok, agora dá para share. Ok, simplesmente quero desejava abrir o link. O que dá para ver agora? Na verdade, não dá para ver. É uma pequena parte, acho que não sei se do tablet ou do computador. Sorry? Desculpe, não entendi, Bianca. Então, na verdade, não dá para ver nada. Dá para ver uma como se fosse uma parte pequena, né? Ou do tablet ou do computador, mas é... Não é nem uma janela, entendeu? Uma... Ok. Uma tirinha do navegador, é isso. Uma parte pequena do navegador. Ok. Ok, não sei por que isso acontece, mas não é importante. Eu coloquei o link. Vocês podem ir para o link e ver o efeito da onda gravitacional com circularização, com polarização circular. Eu também já fiz uma descrição, uma ilustração no tablet. Então, okay, acho que isso já é suficiente. Ok, agora vou passar para o tablet porque vamos fazer contas de ondas gravitacionais. Ainda estou aqui, só estou abrindo o tablet. Ok. Isso que quero fechar o computador para não usar dois devices ao mesmo tempo. Ok, agora estou vendo que dá certo. Então vou sair do MacBook. Dá para me ouvir aqui? Dá para ver a minha tela? Sim, dá para ouvir e ver a tela. Ok, ótimo. Ok, vamos começar a última conta do curso. Ok, isso que prometi no início. Essa é a parte 4, que é Ring Down, or Questionable Modes. Ok. Ok, tem uma parte... Tem um pouco de matemática, vamos fazer isso. Questa, matematicamente, eu dei uma descrição da física da Questionable Mode Frequencies.
Agora vou dar uma definição matemática. Elas são polos, ou polos in the complex. Isso precisa um pouco de análise complexa, na verdade. Se vocês não têm feito análise complexa, não se preocupem. Pelo menos isso vai dar uma noção do que são quase no molde, do tipo de contas que precisa isso. Ok. Então, são polos in the complex omega plane of the Green Function. Ok? Of the radial Green Function. Ok. Lembrem o que é a Green Function? São a função de dois raios menos Rin avaliado para o raio menor, Rup avaliado para o raio maior, é dividido pelo Wronskiano. Ok. Então, lembrem que o que são essas soluções, Rin e Rup, são duas soluções da equação radial da Tucholsky. Rin, ela vem para dentro e se propaga para dentro do buraco negro, com um incidence coefficient, com um transmission coefficient e um reflection coefficient. E op faz similar, mas vindo, ela tenta sair do buraco negro, ok? Ela sai do buraco negro com tenta sair com um incidence coefficient ora pink. Ela é transmitida com uma amplitude ora ptra, uma parte é refletida com um coeficiente com amplitude Arup ref. E dá para avaliar o Wronskiano, é constante. Vocês podem avaliar ele para R indo para infinito, para indo para o horizonte de eventos. É igual a isto. É um produto dos coeficientes das duas soluções. Ok? O que quer dizer polos in the complex omega plane? Então, como podem ver, o R e o Rup, elas dependem do ômega. E, na verdade, o Wronskiano também depende do ômega, ok? Function of ômega. Porque os coeficientes dependem do ômega, porque as soluções dependem do ômega, ok? Tudo depende do ômega. Vou colocar aqui ômega, W, função do ômega. Ok, poles quer dizer que são divergências, ok? I'll call them, eu vou usar o símbolo ômega Q para denotar ômega Q, para denotar as frequências de quasma modes. Isso quer dizer que a função de Green diverge para nessas frequências, ok? E, na verdade, elas são complexas, já mostrei nos slides, que são complexas. Tem uma parte real e uma parte imaginária. E um infinito nessa quantidade, na verdade, corresponde a um zero do Wronskiano, do denominador, ok? E o denominador é o Wronskiano. So, quase no mode frequencies are zeros of W, ok? O W, o Wronskiano, avaliado a frequências que são quase no modes, são zero. Ok? Isso é a definição matemática, se quiserem, da quase numa mode. Na verdade, na prática, você avalia, você obtém, calcula as quase numa mode desse jeito. Ok. Então, mas fisicamente, qual tipo de ondas são elas? São as quase numa mode. What type of waves do they correspond? Do quase numa mode correspondem? Ok, então aqui quando coloco essas soluções em ANOP, na verdade tem uma arbitrariedade na amplitude delas, ok? Você pode escolher qualquer amplitude que você quiser e vamos escolher que os coeficientes de transmissão são 1, ok? Tanto pelo 1 como pelo up, ok? E isso determina já unicamente na mesma normalização dessas soluções, ok? So choose normalizations, você pode escolher qualquer normalization que você quiser, mas qualquer resultado físico não vai depender da escolha da normalização. Então, você pode escolher
escolher o que você quiser, fazer a conta com essa escolha, e quando você avalia uma quantidade física, não vai depender dessa escolha. Ok, isso quer dizer que para o RIN, ele vai, agora, o coeficiente de transmissão é 1, ok? Ne colocamos ela. Isso é para menos infinito, para o horizonte de eventos. E o R-up, ele é transmitido com coeficiente de transmissão 1. Isso corresponde para infinito radial, ok? Aqui teria o coeficiente de transmissão do op seria igual a 1. Ok, vamos ver o que acontece no Wronskiano. O Wronskiano, como falei, é R-in, ing, R-up, tra. Mas agora o tra é igual a 1, ok? Avaliamos isso igual a 0 para frequências quase normais. Ok, isso quer dizer que o R-in, ing, o coeficiente de incidência da ingoing solution é igual a 0. Ok. O que quer dizer isso? Isso quer dizer que, se voltamos para esse gráfico, o R-in é igual a 0, ok? Portanto, só tem o coeficiente de transmissão ou o coeficiente de reflexão, ok? Só temos que o R-in, agora, indo para infinito, não tem a parte incidente. E, portanto, ele tem ondas indo para lá e ondas indo para lá. Então, isso é um jeito, isso é o radial potential, claro. Na equação de Tucholsky radial. Ok, então isso é um jeito de entender fisicamente um pouco qual tipo de ondas elas são. E como falei antes, então vamos ver matematicamente quais características elas têm, os quaternary mode frequencies. What are the characteristics of the zeros of W, that is, of the quaternary mode frequencies? Bom, como falei antes, isso é muito importante, they only depend, elas são características do buraco negro, they only depend on the background black hole metric. Ok? Elas não dependem, essas frequências não dependem da perturbação, not on the perturbation. Ok. Portanto, só dependem da massa e momento angular do buraco negro final. A massa M of the final black hole, se quiser, or, well, the background black hole, and the angular momentum, se tiver. Bom, astrofisicamente sempre tem. Ok, in case of Kerr, Kerr é um buraco negro rotating black hole. Ok, então quantos quaternary modes tem? Como falei antes, estava falando como se tivesse só um quaternary mode, mas isso não é certo. Desculpa. For each, para cada valor de L, ok, lembrem que L é o momento, o número multipolar, 2, 3, 4. Para cada valor de L, lembrem que isso, tudo isso depende do L, ok? Tem um L no sufixo para Green Function, depende do L e do ômega. Ok, então para cada valor de L, existem infinitos quaternary modes, mas são um conjunto discreto,
Okay, there is a discrete set, discrete infinite set, infinite number. Of quasi-normal mode frequencies. E como o label que usamos, a etiqueta que usamos, label by the overtone number, ok? O chamado overtone number, N, vai de zero, ela labels um número, a quantidade discreta infinita de quasi-normal modes. É, o símbolo que usamos é ômega, em vez de ômega Q, agora vou usar ômega LN para usar as duas etiquetas, as duas labels dos quasi-normal modes, ok? E tem uma parte real, e tem, aqui tem um unit, imaginary unit, uma parte imaginária. Portanto, os quasi-normal modes são valores complexos. Ok. Eu não sei se vou entrar nisso, mas it so happens that a parte imaginária é menor do que zero. Eu posso explicar isso, mas otherwise the black hole would be unstable. A razão é que o comportamento das o factor na frequência, o factor na dos Fourier modes, dos modos de Fourier, são desse jeito, são a dependência no tempo é desse tipo. E se você coloca uma frequência, um quasi-normal mode frequency, ok, tem uma parte oscilatória, lembrem, coloquei isso nos slides, e tem uma parte que é menos I vezes I ômega IT, ok, isso é mais, portanto tem exponential, um fator oscilatório, exponential of ômega IT, ok? E isso para tempos tardes vai para zero exponencialmente se o ômega i é negativo. Mas vai para infinito, ok? So, vai para infinito se a parte imaginária fosse positiva, ok? E nesse caso, the black hole would be unstable. Ok, tem sido mostrado por Bernard Whiting em 98, I think. Nossa, não lembro exatamente, mas ele mostrou que care, so there is no omega I with positive for care black hole. Ok, portanto essas frequências não existem. Então, como elas aparecem? Vamos no plano complexo, ok? Então, aqui tem o plano. This is the complex frequency plane, the complex omega plane, ok? Tem a parte real do omega no eixo horizontal, a parte imaginária do omega no eixo vertical. E como falei, os quasi-normal modes só têm parte imaginária negativa, ok? Então, elas ficam por aqui. Ok, abaixo do plano complexo. Ok, na verdade eles são mais ou menos distribuídos desse jeito. L igual a 2, L igual a 3, é mais ou menos assim. L igual a 4. O N caracteriza, então para cada valor de L, para L igual a 2, por exemplo, tem todos esses aqui. Ok, na verdade também tem todos esses aqui. Como eu falei, tem infinitos. Para um L específico, tem um número infinito de quasi-normal modes. Aqui tem o N igual a zero. Aqui tem o N igual a 1. O menor o N, mais perto deles está do eixo real. Ok?
Temos alguma pergunta, Bianca? Sim, tem uma. A Ok. Maria pergunta: o que seria um black hole inestável? Ok, boa pergunta. Boa pergunta. Então, as propriedades de estabilidade de um sistema físico são uma das propriedades mais importantes de qualquer sistema físico. Por que isso? Porque os sistemas físicos que temos na natureza não estão isolados. Okay? Os buracos negros não estão isolados. Os humanos não estão isolados. O planeta Terra não está isolado. Então, tudo está interagindo com tudo. Se você. Portanto, se você tem um buraco negro sozinho, tem a solução de Schwarzschild, mas ele está interagindo com accretion disks, com estrelas, com outros buracos negros, com várias coisas, né? Se acontece que ele é inestável, quando ele interage com outros objetos no universo, ele rapidamente deixaria de ser um buraco negro. Ok? Quer dizer que essa solução, se por exemplo a solução de Schwarzschild fosse inestável, quer dizer que você joga uma estrela para ele vai deixar de ser um buraco negro de Schwarzschild. Ok? Portanto, se um buraco negro fosse, os buracos negros fossem instáveis, bom, dependeria da scale da instability, ok? De quanto rápido ele deixa de ser um buraco negro de Schwarzschild. Se ele demora the age of the universe, ou a idade do universo, então ele ainda ficaria buraco negro durante todo o tempo do universo. Mas se a inestabilidade é muito forte, muito rápida, ela deixa de ser um buraco negro de Schwarzschild muito rapidamente, depois de um segundo, imagina isso. Então, isso significaria que buracos negros de Schwarzschild não existem no universo, ok? Se o buraco negro de Kerr, que achamos que modela todos os buracos negros astrofísicos, fosse inestável, é com uma instabilidade muito, muito forte, que ele deixa de ser buraco negro de Kerr muito rapidamente, depois dele interagir com matéria ao redor dele, isso significaria que provavelmente não existem buracos negros de Kerr no universo. Okay? Isso seria catastrófico, porque nós achamos que todos são buracos negros de Kerr. Para o que eles virariam, não sabemos. Você deveria fazer. Na verdade, eles não são inestáveis. Mas, bom, na verdade, tem um programa muito forte para estudar as estabilidades de buracos negros. Parte da minha pesquisa sobre isso. Então, tem sido mostrado que não existem modos quase normais para buracos negros de Kerr, mas isso não quer dizer que tenha inestabilidades de outro tipo. Devido a outras razões. E isso ainda não foi mostrado para Kerr, que é o buraco negro mais importante, ainda não tem sido mostrado que o buraco negro de Kerr é estável. Todos achamos que é estável, porque todos achamos que o que estamos observando, as ondas gravitacionais emitidas que estamos observando, são emitidas por buracos negros de Kerr, mas não temos a prova definitiva disso. Nem teórica. Teoricamente, ainda não temos mostrado que o buraco negro de Kerr é realmente estável, nem linearmente, nem só perturbações lineares. Então, para o que ele viraria? Não sabemos. Se ele fosse inestável, não sabemos para o que viraria. Poderia virar, por exemplo, para uma naked singularity, okay? Que isso é uma singularidade no espaço-tempo sem horizonte de eventos. Mas realmente nós achamos que isso não achamos que isso existe, okay? Mas. Deveria, se fosse inestável, deveríamos fazer um estudo. Na verdade, deveria ser um estudo não linear. Não dá para saber para qual objeto ele viraria com um estudo linear, com uma análise linear. Deveríamos fazer uma análise não linear e, portanto, provavelmente numérica. Ok? Tem mais alguma pergunta, Bianca? Não, só isso. Ok, obrigado. Ok. Então, isso são os zeros dos modos de Fourier da função de Green. Mas se você procura os L-modes da função de Green, okay, pode fazer a integral, vamos definir GL como a integral de Fourier dos modos do GL ômega, okay, com a parte
o fator temporal que já conhecemos. Ok. Eu não espero vocês... alguns de vocês vão saber sobre complex analysis, sobre análise complexa. Alguns de vocês não vão saber, mas tem, existe o residue theorem of complex analysis que fala que você tem essa integral ao longo do eixo do eixo real, você pode fechar ela como você quiser, desse jeito, por exemplo, mas quando você faz isso, tem que pagar as singularidades do integrando dentro da fronteira, do contorno que você está pegando. Isso são polos, poles of GL ômega, ok? Aí, quase não há mode frequencies, quase não há modes, ok? Isso são singularities, ok? Lembrem que falei que o GL ômega vai para infinito para ômega Q, ômega igual a ômega Q. Ok. Então, o residue theorem, o que fala para você é que essa integral ao longo do eixo real é igual à soma de todas as singularidades dentro do contorno, 2 pi i, vezes o fator exponencial avaliado nas singularidades, no ômega igual às singularidades, vezes o residuo do integrando GL ômega avaliado às singularidades. Ok. Isso tanto faz o valor disso, isso simplesmente é a amplitude do Quaternion Mode. Ok? O que é realmente importante é essa parte aqui. Ok? Isso é. Isso determina a evolução temporal do ring down. Mas além disso, você tem que also incorporar. Tem que incluir a integral ao longo do contorno. É chamado de high frequency, ok? High frequency arc. Ok. Então, temos que incorporar, temos que adicionar, se esse raio é R, capital R, tem que levar isso para infinito, integrar ao longo desse arco. Mas isso vai para... Bom, se você coloca menos IR, vai ao longo do eixo vertical. Dá menos IR para R indo para infinito. Isso vai para zero. Ok. O que é importante é que isso é negligible. Negligible. For late enough times. Para T suficientemente grande. Isso dá para negligir. Ok. Mas o fator importante é esse que eu coloquei em vermelho. Exponential. Ou seja, so time evolution. Vem determinada. Pelo fator temporal. Exponential of minus i, ômega, ln, t. E agora simplesmente coloco a parte... A parte temporal é simplesmente o que coloquei antes. Ok? Com ômega i negativo para que isso não diverja para tempos tardos. Ok. Tem mais alguma pergunta, Bianca? Sim. É do João. Ele fala o seguinte. Você falou que as ondas gravitacionais detectadas aqui na Terra estão associadas a algum buraco negro de Kerr. Existe alguma possibilidade dessas ondas gravitacionais também estarem associadas ao buraco negro de Geissner-Nordström, ou seja, certo. Um buraco carregado? Certo. Então... A resposta é essencialmente não. Não temos a prova definitiva, mas é praticamente impossível
Bom, em parte pelas razões que expliquei antes, porque não achamos que os buracos negros no universo estejam carregados, tenham carga zero. Além disso, achamos que têm rotação, é praticamente impossível que eles não. O caso de Rajah Nostrum, ele é carregado, é com simetria esférica, mas nós achamos que tem rotação, então não seria Rajah Nostrum. Em todo caso, seria Kerr-Newman. Kerr-Newman é um buraco negro carregado, é com rotação. Mas, como falei, a carga é negligível. Não é zero, mas é negligível. Ela não, a assinatura dela, a assinatura da carga, não é tão negligível que ela não afeta as ondas gravitacionais. Mas realmente, tipo, estamos testando tudo isso. Bom, eu acho que praticamente a carga é tão negligível que não vai dar para ter o valor negligível dela em muito tempo. Mas, além disso, todas as observações batem com o caso do buraco negro da Kerr. Okay? Bate tudo. A parte da relatividade numérica no, na, durante o merger, a parte do ring down com os quantum modes e a parte da pseudo-Dunning Spiral com post-Newtonian theory. Então, em princípio, desde um ponto de vista teórico, poderia ser, mas na prática, astrofisicamente, pelas detecções, não é assim. Tem mais alguma pergunta, Bianca? Não, só isso. O João agradece a resposta. Ok, obrigado pela pergunta. É para você, Bianca. Então, vamos fazer a conta, uma aproximação para a conta de buraco de quantum mode de Kerr. So, the radial green function satisfaz, acho que colocou isso em algum momento. Lembrem que a equação, so this is the radial Tikhonovsky equation, se fosse igual a zero, seria uma solução homogênea. Se fosse igual aos modos de tensor de energia e momento da fonte, seria a solução física inomogênea. No caso da função de Green, é igual a uma delta Dirac. Ok? E isso pode ser a parte do operador diferencial, pode ser escrito como desse jeito. Ok. E isso é exatamente como falei antes, é uma Schrödinger-like equation. Ok, porque tem a derivada segunda respeito a essa coordenada radial, tem a energia ou a frequência, e tem essa parte lá que é o potencial. Eu sempre falei do potencial radial. Isso é o potencial radial é igual a isso, radial potential. Ok. Então, tem isso. Então, vou. O que vamos fazer uma aproximação, ok? We replace the radial potential de Choiseul by a simpler potential that approximates it, ok? Assim vai dar para fazer uma conta rapidinha. Eu vou chamar de Vn, ok? Que é LL mais um meio cos squared of R star. Ok. Se você faz. Ah, por certo, essa parte do que estou fazendo agora, vocês podem achar isso num artigo meu com colaboradores, que é no Physical Review de 79-24043-2009. Portanto, estou colocando, em vários pontos, estou colocando partes da minha pesquisa também. Ok, só como nota, okay, note, it's the radial potential, it's actually the exact, it's exactly the radial potential de um spacetime específico for perturbations of the so-called Nariai spacetime. Ok, não vou entrar nisso. É um espaço-tempo cosmológico. Não quero entrar nisso, mas é two-dimensional sphere
Isso é the sitter, o espaço-tempo de the sitter in two dimensions the sitter. Ok, isso é simplesmente uma nota, não é muito importante, mas o que é mais importante para o nosso estudo agora é que se você faz o plot do potencial de Schwarzschild, ele é uma coisa assim. Isso é o potencial de Schwarzschild. E você faz o plot do potencial de Nariai, ok? Ele é bem parecido nela. Sobretudo diferente para tempos, para raios grandes, mas é uma decente aproximação. Ok, então, colocando esse novo colocando esse novo potencial, a equação radial que temos é com esse novo potencial. É, tem soluções inhomogêneas, ingoing and outgoing, ok? Mas essa equação, a razão por que fizemos isso é porque this is just the Legendre equation. Ok? Então, podemos resolver ela muito facilmente. Definimos uma nova coordenada radial de ρ, que é a tangente hiperbólica do raio R estrela. Ele dá para obter as soluções exactas das duas soluções homogêneas, ingoing and upgoing, é dada por isso, ok? E esse símbolo lá, so associated Legendre functions. Ok, essa solução vai para exponential of minus I omega star. Ok, já sabemos disso. Ok, Orion para indo para o horizonte de eventos, Orion e assim. E similarmente, the upgoing solution is gamma 1 minus I omega p I omega minus 1 half plus I L plus 1 half. E a única diferença é o plus aqui, ok? Esse plusinho, essa é a diferença principal. E sabemos que a boundary condition que ele satisfaz é que purely outgoing a infinito, ok? O R up é simplesmente vai para fora, para infinito, sozinho. Ok. Tem alguma pergunta, Bianca? Não, nenhuma. Ok, obrigado. Ok, mas agora é ótimo porque temos uma expressão bem explícita, em closed form, para o Rn, ok? E dá para fazer os assintóticos, ou temos controle analítico das funções de Legendre, conhecemos quais são o comportamento assintótico dela, e podemos fazer isso, ok? Então, indo para o horizonte de eventos, o Rn é dado por isso, mas indo para o infinito, tem duas partes, ok? Rn inc, exponential of minus I omega star, plus Rn rev, exponential of I omega star, mas agora dá para obter esses coeficientes de forma exata, ok? Isso é igual a gamma 1 mais I omega, gamma menos I omega, gamma 1 half, I L plus 1 half, menos I, ops, menos omega. Só para avisar que temos 10 minutos. Certo, obrigado. Ok, dá para obter isso exatamente, ok? O gamma são
These are gamma z, the so-called gamma functions. As propiedades importantes é que they have no zeros. They have no zeros. Eles nunca são igual a zero. But they have poles. Quando o argumento delas é igual a número inteiro negativo. Ok. Então, os quasi-normal modes é que a parte incidente seja igual a zero. O coeficiente incidente seja igual a zero, lembram? Tem o R-in, tem uma parte incidente, uma parte refletida. É, quasi-normal mode quer dizer que essa parte incidente seja igual a zero. Ok, então simplesmente temos que fazer isso igual a zero para quasi-normal modes. Mas como falei, não tem zeros, portanto isso não importa, mas tem polos, ok? Se no denominador tem um polo, se o denominador diverge, isso quer dizer que a fração vai ir para zero, ok? Então precisamos fazer que meio mais i, L mais menos L mais menos meio menos ômega, que isso seja igual a polo do gama, da função de gama, ok? Portanto, que isso seja igual a um número inteiro negativo. E isso dá esse resultado. Ok? These are the quasi-normal mode frequencies of Narayi space-time. Approximate. Well, me deixem agora ser mais preciso sobre isso, que eles, qual é a relação com os modos quase normais de Schwarzschild. So for Schwarzschild space-time, os modos quase normais para o caso que o L seja bem maior do que o N, eles são dados por essa expressão. É? E aqui dá para ver como isso são os... Vou colocar N aqui para indicar que são de Narayi. Essa parte aqui são os modos quase normais de Narayi. Portanto, tem uma relação intrínseca entre os modos quase normais de Schwarzschild e os modos quase normais de Narayi. O que é esse fator lá? Esse fator lá é relacionado com a geodésica nula em Schwarzschild, ok? Isso é igual a the orbital frequency of the unstable null circular geodesic of Schwarzschild space-time que existe ao raio R igual a 3m. Ok? E na verdade também igual ao Lyapunov, o chamado Lyapunov exponent, que é o decay time rate of this null geodesic. O decay time é o chamado Lyapunov exponent. Ok. Vou chamar a frequência orbital de ômega C. É isso. O decay time rate vou chamar de lambda. And for more general space times, temos que os modos quase normais, nesse limite, são dados por isso. Ok? A parte, eles estão intrinsecamente ligados a
A geodésica nula, ok? Essa a frequência dos modos quase normais está ligada à órbita, à frequência de órbita da geodésica nula. E o decaimento, a parte imaginária do modo quase normal, está ligada ao decaimento das órbitas da geodésica nula. Okay? Então tem uma ligação. Isso é uma conta específica de modos quase normais em NRI, que está estretamente relacionada com os modos quase normais. Deixei a conta. Eu vou colocar mais alguns minutos que temos. Professor, você está falando porque não estamos ouvindo. Não, não está. Ah, tá. Achei que travou de novo. Não, eu estou. Eu estou fazendo a transição para o MacBook, para mostrar os últimos slides. Ok. Temos cinco Tá. minutos. Certo, certo. Já estou quase. Ok, vou sair do. Acho que agora se travou, né? Agora dá para me ouvir, me ver? Agora sim, estamos sim, Ok, ouvindo e vendo. vou share the screen para mostrar as últimas slides já. Ok, só agora já tenho só duas slides. É como sabemos que o ring down corresponde a um buraco negro, em vez de um outro objeto exótico que seja muito compacto, mas não tenha um horizonte de eventos e, portanto, não seja um buraco negro. E tem sido mostrado por Cardoso, Francine Pani, que eles modelaram, em vez de um buraco negro, eles usaram um wormhole, simplesmente eles colam 2 métricas de Schwarzschild, mas aqui dá para ver o potencial do wormhole, em vermelho, que fica 2 picos, portanto tem ondas que ficam trapped, que ficam presas dentro, entre os 2 picos, ok? Mas o pico desses potenciais é corresponde a circular photon orbit, que eu falei, expliquei há um momento. É quando eles olham, calculam os modos quase normais, dá para ver que os modos quase normais, nos dois casos, são muito diferentes, para o caso do wormhole e para o caso do buraco negro de Schwarzschild. Mas quando eles obtêm a onda gravitacional, eles veem que a onda gravitacional realmente é muito parecida para no início, logo fica bem diferente, mas no início fica bem parecida, mesmo se os modos quase normais são diferentes. O que isso quer dizer? Esses dois espaços-tempos compartilham a mesma circular unstable photon orbit, mas não horizonte de eventos. E isso que quer dizer é que essa parte do ring down no início é mais característico da órbita circular nula do que o horizonte de eventos mesmo. Okay? Isso para identificar, associar a propriedades físicas do espaço-tempo, esses modos quase normais. E já chegamos no final do nosso curso. Espero ter mostrado para vocês, ter animado para vocês para fazer Gravitational Wave Astronomy, como o que falaram geralmente, como uma nova janela para o universo tem sido aberta através da detecção de ondas gravitacionais, que é em paralelo à detecção de ondas eletromagnéticas. E, portanto,
provavelmente vai ter muitas descobertas em ondas gravitacionais sobre a natureza da gravitação, sobre a natureza dos corpos que existem no universo, e, portanto, são tempos exciting para o futuro da física gravitacional. Muito obrigado a todos. Muito obrigado a todos. Estou excepcionalmente obrigado a Bianca pelo trabalho que ela fez, e também bem obrigado aos organizadores da escola e ao Atila pelo suporte técnico. Só um último ponto, que a Bianca fez um questionário para os estudantes para avaliar o curso, para entender o que funcionou, o que vocês acham que foi bem, o que acham que não deu certo. Vou enviar por e-mail um questionário. E agradeceria se vocês pudessem preencher esse questionário. Então, muito obrigado a todos. Espero que tenham curtido e aprendido nesse curso de ondas gravitacionais. Eu também queria agradecer para todos, para você, professora, porque, assim, me senti muito bem trabalhando aqui, né, trocando a ideia, tal, fazendo as coisas, e para todo mundo, né, acho que eu também aprendi muito, né, todo mundo aqui aprendeu, e é super, super legal, obrigado a Atila pelo suporte, e a todo mundo aqui que está, as mensagens estão chovendo, queria copiar todas, mas não vai dar tempo. Um abraço para todos e espero que na próxima vez a escola seja presencial. Certo. Obrigado. Abraço para todos e para você também, Bianca. Abraço. Tchau, tchau. Tchau. Você.